tava desse jeito. Só que. Assim também já tá filmando mais. E ele não tá nem aí, cara. Ela tá apertando ele. Essas nasuinhas dela, meu. Olha lá. Olha lá. Ele morrendo de sono, cara. E aí, Lennon? Tá com sono, cara? Vê? Só que tá filmando o lixinho lá atrás. Ô bichana, aí não. Ô bichana, aí não. Aí não. Aí não, pô. É, tá olhando pra ele ainda.